trago aqui nessa tarde um tema que é recorrente nesse plenário. Temos denunciado inúmeras vezes, temos discutido e debatido em audiências públicas a questão da internet banda larga na região norte e especificamente no nosso estado de Roraima. Os abusos cometidos pela operadora de telefonia celular já levaram a Anatel a uma decisão severa, que foi a suspensão das vendas de linha até se obter um compromisso de investimentos destinados a melhorar a qualidade dos serviços por ela prestados. Havia e há um claro problema de dimensionamento de sua estrutura, ao que se refere, o que se reflete na precariedade do atendimento ao consumidor. Esse tipo de problema se estende há tempos e afeta todo o país. Assume feição ainda mais dramática em meu estado de Roraima, que eu me orgulho de representar nessa casa. Por seu isolamento geográfico e também por se constituir em um mercado de menor porte, Roraima é extremamente vulnerável às políticas adotadas pela operadora e, em especial, pela Oi, que supostamente atenderia a sua população. Já mostrei, inclusive, desta tribuna, o descompromisso da Oi com relação aos serviços prestados em Roraima, se não em todo o país. Temos agora mais uma comprovação da ocorrência de abusos. A Anatel manteve multa de 10 milhões aplicados à Oi pela venda casada de planos de internet com outro serviço de telefonia. A Anatel determinou nova fiscalização e ameaçou, inclusive, suspender a comercialização de novos planos de banda larga da empresa. É uma decisão que adquire grande significado em Roraima e em toda a região norte, dada a sua dependência desses serviços, serviços que, insisto, são caros e muito ruins. No processo a que me refiro, a Oi alega não haver venda casada no serviço de internet, uma vez que os usuários podem adquirir planos de banda larga isoladamente. Sim, podem, mas a um custo muito mais caro. Foi justamente o que comprovou a Anatel. Uma análise feita pelo conselheiro Marcelo Bechara está no site da Anatel, disponível a quem se interessar pelo assunto. Mostra-se nela, de forma documentada, que os preços cobrados pela Oi para os planos que se limitam à internet são mais caros que os praticados nos chamados combos. São os planos que combinam a internet com telefonia móvel, telefonia fixa ou TV por assinatura. Não se trata de um problema novo. A Anatel já havia multado a empresa por essa prática desleal e abusiva, mas a Oi manteve as pretensas ofertas que, na prática, forçam os consumidores a optar pelos pacotes de serviços. A afirmativa, repito, não é minha, mas da Anatel, a agência reguladora do setor. Registro aqui as palavras do conselheiro Marcelo Bechara. Os usuários não podem ser privados do seu direito de adquirir planos de internet dissociados de qualquer outro serviço por preços razoáveis. Por isso, a Anatel examina até a suspensão da venda de banda larga da Oi. Senhor presidente, senhores senadores, não se trata de caso isolado. Conforme já registrei desta tribuna, o Ministério Público Federal em Roraima ingressou com pedido para que a Justiça Federal reconsidere decisão que indeferiu pedido de liminar em uma ação civil pública ajuizada contra a Oi. Essa ação refere-se a uma reivindicação de todo o povo do nosso Estado. A precariedade do serviço de banda larga em Roraima, constatou o Ministério Público, deve-se exclusivamente à decisão empresarial da Oi. Não há qualquer impedimento, por exemplo, para a expansão do serviço Oi Velox no Estado. A partir daí, o Ministério Público Federal pede que a empresa seja obrigada a cumprir o prometido em propaganda feita pouco antes por ela própria, com inserções na TV, oferecendo a assinatura do plano Oi Velox. Nessa peça publicitária, não se informa qualquer limitação na disponibilidade do serviço. E essa limitação existe, como podem atestar todo o povo de Roraima.
Desde 2007, nós temos trabalhado intensamente, dedicado esforços para resolver o problema crônico da internet em nosso estado. O povo de Roraima sofre, insisto, com um serviço lento, caro e instável. Seu caso serve como uma lição para que o Brasil saiba como multinacionais tratam os estados mais afastados dos grandes centros. Essa questão foi discutida de forma aprofundada em audiência pública na Comissão de Ciência e Tecnologia do Senado, a partir de requerimento apresentado por mim e pelo senador Randolfo Rodrigues. Nesta audiência, estavam presentes autoridades como o secretário executivo do Ministério das Comunicações, César Alvarez, Caio Bonilla, presidente da Telebrás, superintendente de serviços privados da Natal,